Saudações a todos, vamos iniciar mais uma sessão de apresentação da nossa playlist intitulada Referências Científicas. Nesta oportunidade estaremos apresentando livro relativo à coleção Engenharia de Saúde Pública, emitida pela Fundação Nacional de Saúde, FUNASA, em 2004 e chancelado pelo Ministério da Saúde, ministério que engloba, não é, ao qual está vinculada a Fundação Nacional de Saúde, FUNASA, aqui localizado, evidentemente, em Brasília, Distrito Federal, Brasil. Este livro é intitulado Apresentação de Projeto de Drenagem e Manejo Ambiental em Áreas Endêmicas de Malária, 2. Orientações Técnicas. Aqui está, editado em 2004, fazendo parte da coleção Engenharia de Saúde Pública. Engenharia de Saúde Pública, Ministério da Saúde, Fundação Nacional de Saúde, FUNASA, 2004, Brasília, Distrito Federal, Brasil. A apresentação de projeto de drenagem e manejo ambiental em áreas endêmicas de malária, 2. Caderno de Orientações Técnicas. Aqui está, melhor enquadrando. Muito bem, vamos apresentar aqui o sumário rapidamente. O sumário: nós temos objetivo, projeto de engenharia, definições, componentes do projeto básico, análise do projeto, sustentabilidade dos sistemas de drenagem e manejo ambiental, documentos adicionais, anexos e referências bibliográficas. Muito bem, este caderno é bastante interessante, bastante relevante, bastante útil para profissionais da área de saúde pública, né? Todos os profissionais da área de saúde que tratam diretamente com saúde pública, todos os profissionais, obviamente os profissionais da engenharia sanitária, da engenharia ambiental, da biologia, os profissionais da aquicultura, da pesca, da engenharia química e de outras áreas que estejam relacionadas de modo multidisciplinar, transdisciplinar ou interdisciplinar com a engenharia de saúde pública, né? Muito bem, então estaremos em breve apresentando outros conteúdos científicos, inclusive outros cadernos sobre emitidos aqui, chancelados pela Fundação Nacional de Saúde, FUNASA, Ministério da Saúde, Governo Federal, ano de 2004. Aqui está, Governo Federal, Brasil, um país de todos, ano de 2004. Engenharia de Saúde Pública, FUNASA. Muito obrigado, atenção de todos. Em breve estaremos apresentando outros importantes conteúdos científicos. Muito obrigado a todos.